Natal é tempo de amor, é tempo de embrulhar presentes, de fazer doces, tempo de presentes escondidos em lugares secretos, é tempo de brincadeiras, de brinquedos, de tambores, de bonecas, é um tempo de luzes, ramos de pinheiro. Natal é época da família, de bons amigos que vamos rever, é tempo de música boa, de música alegre. Eu sei que tô parado nesse poço há mais de uma hora. Minha atitude é suspeita, mas escute agora. É que eu marquei com ela aqui. Não aguenta mais um pouco que ela deve estar chegando. Não pensando bem, eu tô achando que ela nem vem. E eu só tenho essa nota de 100. Tudo que eu tinha pra gastar com ela. Caô, frente está. Esse sem conto eu vou gastar com ela. Me tira da reserva, pois só desde o carro. Os outros 90 deixa pra eu beber até ela aparecer. Caô, frente está. Esse sem conto eu vou gastar com ela. Me tira da reserva, pois só desde o carro. Eu beber até ela aparecer. Aô, frentista! Muita alegria aqui com meu Lucas Vieira. Pensando bem, tô achando que ela nem vem. E eu só tenho essa nota de 100. Tudo que eu tinha pra gastar com ela. Aô, frente está. Esse sem conto eu vou gastar com ela. Me tira da reserva, pois só desde cá. Os outros 90 deixa pra eu beber até ela aparecer. Aô, frente está. Esse sem conto eu vou gastar com ela. Me tira da reserva, pois só desde cá. Boa noite, pessoal. Boa noite, meus amigos. A Rede Brasil de Televisão, neste Natal, hoje, sexta-feira, dia 23 de dezembro, preparou uma surpresa para vocês em casa. Um especial de Natal com todos os nossos amigos, todos os convidados que estão aqui, fazem parte dessa programação maravilhosa que vocês assistem toda semana. Eu olho os cenários também, todos aqui, os cenários do EV Sobral em Revista, da Amanda do Papo VIP, do Décio do E10, o Billy do Comando X, o Gildinho do Realidade Brasil, o programa da Lucimara Parisi, ele e o Yudi Hanashiro, que vem aí com o programão do Falo Memo. E quem mais? O RB Notícias com o Ney Gonçalves Dias e Página 1, a Larissa do Tempo, que estão todos aqui, meus queridos amigos. Feliz Natal, Décio Pitinini, Ney Gonçalves Dias, um ícone da TV. Essa moça aqui, a dona Sandra, meu braço direito e esquerdo. Esse é o Tutu QV Sobral, nosso diretor artístico e meu querido amigo de coração há muito tempo. Essa moça, Lucimara Parisi, um show que faz todos os sábados aqui, do meio-dia às 1 da tarde, às 13, pastor
pastor Daniel, você tá bom, pastor? Esse aqui é o mago dos cabelos, meu querido Doni Ferreira está aqui, mas eu tenho um querido amigo que nos deixou, e esse programa é dedicado a ele, porque ele era um querido amigo meu, esteve aqui no meu último programa especial de aniversário que eu fiz em agosto, foi uma alegria tamanha, que foi o Amauri Gomes, que a nora dele é a Carla, que está aqui, e a Carla dedicando esse programa a você, Amauri, que onde quer que você esteja, eu sei que está torcendo pela gente, por mim e pela Carla. Depois a gente conversa um pouco, tá bom? Aqui está a Kátia, da Oral Dente, que me acompanha, que está nos acompanhando, sempre vai nos acompanhar. Quem, Mari? Hein? A Roberta do Jornal, não falei? É porque é Natal e ainda nem tomei nada, não tomei nenhum champanhe, nem nada, hein? Mas eu vou chamar uma pessoa que a senhora gosta, tenho certeza. Às vezes o pessoal fala assim, ah, mas ele é meio grosso, às vezes, com os calouros lá no Ratinho. Não sei, foi uma moça lá que estava fazendo o curso ele bombou a moça, ele deu 10. Mas ele tem um coração do tamanho da sua casa. Pode ter certeza. Meu querido amigo de mais de 40 anos, Décio Pitinini. Vem cá, ele tem o programa É 10 e a gente vai ver um pedacinho agora. Décio Pitinini. Vamos lá. Vamos lá. Vai, zai, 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 zai. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Não posso ficar nem mais um minuto. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Tio Pitinini, meu querido, meu irmão, todas... Todas as terças-feiras? Todas as quintas-feiras, 9 da noite. É o EV Sobral. É o EV Sobral, com o Em Revista. E às quintas-feiras estou aqui no horário das 9 com o Em Revista. E todos os dias estou aqui também com o nosso Curtas e Quentes, que está lá com o cenário, inclusive. O cenário está ali, né? Curtas ali. E Quentes, você conta tudo, então, fala tudo, todos os dias. O mais rapidamente possível. Me fala uma coisa, o cenário novo tá, é show de bola, hein? Ah, tá bombando. Inclusive, uma concepção do João Luiz, né? João Luiz Ribeiro Borges, esse exatamente, é fera, ô louco. Foi a concepção do cenário foi toda dele, o esforço para que isso pudesse sair da forma como saiu foi todo dele. A gente só tem a agradecer muito, agradecendo também a Luana, a nossa produtora, enfim. É tudo de bom. Estamos aí agradecendo muito a você por essa amizade que nos une há tanto tempo. Você é meu amigo, irmão, 40 anos, a gente tá junto. A gente era pequenininho, viu, pessoal? Nós éramos pré-primário. Cada fria que a gente entrou junto, amigo, que não é mole. Alô, Tomeu, vamos deixar pra lá. Décio, pra 2017, o E10 vai trazer o quê, meu querido? Olha, o 2017 eu espero poder continuar cumprindo essa coisa de toda quinta-feira trazer para vocês no nosso E10 convidados fantásticos que possam falar um bocadinho da carreira deles, de todos os encantos e desencantos também, né, que eles enfrentaram para chegar onde estão. E sempre com relatos muito emocionantes. É muito legal a gente fazer isso. Não é bem um programa de entrevista, você sabe, né? É um bate-papo entre amigos. Eu adoro estar no E10. Eu sei, por isso é que eu te convido sempre. Tá isso, porque sempre. É muito legal a gente poder bater papo com amigos e principalmente convidados tão bacanas assim. Então, Rede Brasil de televisão para 2017. Não, olha, 2017 é o ano da Rede Brasil. Isso não sou eu que estou falando, são os fatos que estão falando. Se vocês vivessem, vamos dizer assim, os bastidores da televisão, se vocês vivessem por trás das câmeras, ouvindo, o Naim sabe disso, ouvindo os relatos de outras emissoras, etc, etc, vocês saberiam que a Rede, enquanto a Rede Brasil está crescendo assim, de uma forma vertiginosa,
e se preparando também de uma forma muito boa para 2017, infelizmente, as outras não estão seguindo o mesmo rumo. Pelo contrário. Infelizmente. Você sabe infelizmente. Disso. Sei disso. Você sabe disso. Eu então, nós vamos estar muito mais perto de você, muito mais ligadíssimos em você em 2017, sem dúvida alguma. Estaremos juntos. Desce o Pitinini, vamos, os colegas todos, vamos aplaudir. Aqui é palmeirense, é campeão brasileiro. Eu sou corintiano, né? Mas todo caso, lembrei, é palmeirense, merece. Obrigado, gente. Campeão brasileiro, me peça o microfone. Ah, não, acho que não, tá aqui, não, eu vou levar de lembrança. Não, dá cá o microfone. Eu tenho uma surpresa pra você. Que é? Tem uma brincadeira que a gente vai fazer entre os amigos aqui, que temos várias coisas boas mesmo. Presentaço mesmo. Mas tem um presente. Minha senhora, tenho certeza que em casa a senhora vai falar, esse eu queria. E você também iria gostar. Não vou falar o que é, não vou falar o que é. Depois eu falo. Depois eu falo. Não, fica aí, daqui a pouco fazer uma brincadeira e você vai participar. E a senhora nem imagina que presente quer. Tô esperando, hein? Vou daqui a pouco. Sei lá. Deixa comigo. Bom, Antônio Maria, nós vamos aonde agora, Antônio Maria? Boa pergunta, né? Hein? Boa pergunta. Segura aqui, dona Sandra. Parou. Kill aqui. E agora? Oi? Ah, tá bom. Então vamos... Aqui. Tá, ok. Então tá. Vou... João, kill ainda. Ah, não tá certo. Então presta aqui o microfone. Aqui. Tá ok. Pode vir, João. Então vamos de mesa em mesa. Venham comigo, vocês vão conhecer todos os apresentadores aqui da Rede Brasil de televisão. Só gente boa. A senhora já está acostumada, mas tem novidades também por aí. Por exemplo, esse moço aqui, ó, tá fazendo um programa que tá bombando aqui. É o Billy. Ô, meu querido, você tá bom, meu querido? Então. Bem, quem é essa moçada aqui? E os meninos que me acompanham com o bonde do maluco. Tá, o todo bonde Brasil, do aí. Maluco, esse cabelo bonito, hein? Quem fez isso aí, meu querido? Quer que a gente vá lá? Eu queria descobrir também. Dá uma olhada, a gente vai lá. Quer, ó, tem uma turma boa aqui, vai lá. Pagou, Gildinho, a gente vai lá. O EV, a gente dá um pau no cara. Foi o mesmo cara que fez do câmera. Né? Depois eu vou falar. A gente vai lá, qualquer coisa a gente vai lá. Chega, é o mesmo cabeleireiro, essa permuta não deu certo. Ô, louco, como é que chama esse menino? Gilmar. Billy, fala pra gente. Mas o Comando X é um programa que, graças a Deus, a gente vem tentando levar alegria, como você falou, né? Quem está em casa está afim de assistir alegria. É um programa 100% musical. Legal. Eu tive a honra de chegar nessa casa como... Você estava falando, um crescimento, uma família que vem crescendo cada vez mais. Bacana. E é um programa 100% de oportunidades. Quem é músico de todo o Brasil sabe a dificuldade que existe na música. Eu as sei. Outras emissoras barram musicais, gente que já vem da música há muito tempo. E é um programa que a gente aceita todos os gêneros musicais. Não, mas espera. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar. Ah, bacana. A gente vai mostrar um minutinho. Espera só um bocadinho. Tá aqui. Pera, calma, volta aqui. Você como é que chama? Fofinho. Ele esqueceu o nome dele, não, fala sério. Como é que ele chama? Ô, Lucimar, já viu isso? Eu falei, como é que é o nome? Ele como é que é o seu nome, rapaz? Hein? Fofinho. Fofinho. Olha, esse menino aqui, olha, Yuji Hanashiro. Tamashiro. O quê? Tamashiro. É a mesma coisa, rapaz. Hanashiro e Tamashiro é a mesma coisa. Tamashiro não. Ô, Ney Gonçalves Dias. Yuji Hanashiro. Tamashiro. É a mesma coisa, rapaz. É com T-A, Tamashiro, cabeça branca. N-H-I-M, você não põe o H, eu fico muito bravo. É, então. É sério, Roberto, é sério. Meu nome é Tamashiro, significa cabeça branca, respeito lá no Japão. Jura? Sério. Aí, então, mano, tá bom, meu. Como é que é o programa que vem aí? Então, meu programa, a gente vai comentar sobre o YouTube, né? Vamos jogar PlayStation também, né? Receber o pessoal. E tô muito feliz porque vou fazer externa com o que eu gosto também, que é skate, dança, tudo que tá dentro do meu universo, vou colocar. Tamo vendo o que vamos colocar mais coisas também, tamo ajustando e tenho certeza que todo mundo vai curtir. É uma... Na verdade, eu quero pegar o perfil do YouTube com a qualidade de televisão pra fazer um negócio diferente, né? Tá bom. E o programa chama Falo Mesmo? Falo Mesmo, porque eu falo mesmo. Mas os cariocas vão falar Falo Mesmo. Falo Mesmo, na falo verdade. Mesmo. Não é importante, o importante é assistir, né? Ô, João Luiz Borges, tem imagens do programa Falo Mesmo aí? Tem alguma aí, coisa? Se tiver, não, eu não quero tem. Ver que eu não vi ainda nada. Não tem, ainda. Que você ainda não começou. É nóis. Quando estreia, sabe? É em janeiro. Em janeiro? Só que, ô EV...
Que horário que é o negócio? Peraí, daqui a pouco eu vou lá. Calma, calma, calma. A gente está usando... Olha, bem aqui atrás, é o Papo VIP. Olha, tudo isso aqui é o Papo VIP, que é dessa minha querida amiga. Vou contar para vocês. No ano 2000, eu estava na Rádio Record de São Paulo e ela já estava na TV Record, que eu me encontrei com a Amanda lá. E você ia no meu programa também na Rádio Record de São Paulo. Sim, e agora a gente se encontra aqui na Rede Brasil de televisão, você com o Papo VIP. Pois é. O Papo VIP vai que horas, que dia, para todo mundo saber. Primeiro é um prazer estar aqui com você. Boa noite a todos os colegas apresentadores, a você que está em casa. Claro, todo esse cenário maravilhoso aqui, olha. João, dá um pan aqui. Ó, que legal. Todo esse cenário aqui, daqui para lá é desce, mas aqui é tudo Papo VIP. Ó, pois é. O nosso Papo VIP tá ao vivo agora de segunda-feira. Que legal. É, super bacana reprisar os domingos também à noite. E é um programa que eu adoro fazer, como vocês... Estão vendo aí, tem Canto da Beleza, tem palco aqui para banda, para música, tem sofazinho para os convidados, tem uma cozinha que a gente serve um jantar também, tem espaço para tudo, a gente traz qualidade de vida, saúde, moda, beleza, legal, formador Amanda. De opinião. Não, eu assisto o teu programa. É bem legal. A pessoa em casa também gosta, adora. Que bom, eu também adoro fazer. Mas peraí, daqui a pouquinho também a gente tem algumas imagens com você. Vem cá, meu, vem cá aí. Yuji Tamashiro. Eu falei certo agora. Agora levanta, falou. Levanta. Olha aqui. Isso aqui é tudo para o seu... Segura aí. Isso daqui é tudo para o seu programa. Isso daqui aqui, é o... Tem mala, o shape, é dinheiro, né? Que é dos... Para andar skate precisa dessa madeira aqui, que é o shape. Shape. Aí tem a mala que... Foi que eu trouxe todos os meus bonecos, minhas coisas pra incrementar lá o cenário. E aí o barril também que eu colei, mas tá descolando já, mas aí depois vamos arrumar isso. O que tem nessas malas que tava aqui, no meu, meu quarto é que eu tava sem dinheiro pra fazer um cenário, aí eu fui pegando tudo que tá na minha casa tava e trouxe pra cá, mano. Tá legal. É. Então vai ser assim? É isso, o que vai fazer agora? Não vai fazer nada aqui, amigo. Senta aí, coma um bocadinho. Eu vou... Sabe uma coisa? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer a primeira brincadeira musical daqui a pouco com vocês, vocês vão ver. Um momentinho só que a gente já volta, então vamos lá. De Luca Vieira, que a gente vai ali e a gente já volta. Hoje eu não vou pra casa. Ela me mandou embora, eu sem ter pra onde ir. Entrei no primeiro bar, uma dose de uísque eu pedi. Relógio marca 1:30, na cabeça imagem dela. Será que eu volto pra ela? Desce mais uma pra esquecer.